Atenção, este veículo está sendo roubado. Ligue para a nossa central e diga a localização exata desse veículo, porque com o localizador instalado nele, vai ser difícil encontrar. Chegou o Bebom, rastreador com tecnologia de telemetria de última geração. Com ele, você sabe exatamente onde estão seus veículos, frota e família. Contrate agora. Acesse www.bebom.com.br. Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais uma TV Bebom, diretamente aqui da nossa cidade de Indaiatuba, dentro da sede da Bebom Mais. Eu estou aqui para dizer e compartilhar com todos vocês que eu sou a pessoa mais feliz desse mundo em ver o movimento dentro desta sede. Lideranças vindo de fora conhecer toda a nossa estrutura, conhecer os nossos trabalhos. E eu quero apresentar alguns hoje para você aqui, que vocês vão ver no decorrer desta TV Bebom. Pessoas que saíram do outro lado do nosso país e estão aqui buscando informações sobre o novo plano, sobre o plano de recuperação. Então, essas pessoas estão fazendo a diferença dentro da nossa empresa. Faça simplesmente o que eles estão fazendo, que você vai ver o resultado com toda certeza. Pessoal do Macapá, estou aqui com o Tony, grande liderança, que só tem nos trazido pessoas de bem como você, que vem para cá fazer história junto com a gente. Ó, tá aqui o Tony, ó. Ele veio aqui ver toda a verdade, toda a sustentabilidade e tudo que a empresa, tudo que o Grupo Bebom Mais pode oferecer para você, para sua família e para todas as pessoas que te cercam. Vem para cá junto, o Tony está aí, ele vai mostrar a empresa para você já já e pode ter certeza, tá? Aqui você vem para a melhor empresa do mundo. Tony, fala um pouquinho do que você viu aqui hoje. Pessoal, eu estou muito entusiasmado com tudo que eu vi hoje, a estrutura fantástica, vi com meus próprios olhos. E você que está aí nos vendo nesse momento, não perde tempo não, pessoal. Para de fazer esses negócios aí de 30 dias aí que você já sabe o que, que é. Vem conhecer esse projeto fantástico, mudar a tua vida, realizar teus sonhos. Vem fazer um marketing multinível verdadeiro. Vem com a gente. Eu estou aqui realmente impactado com tudo que estou vendo aqui. A empresa Bebom Mais, nessa nova fase dela, realmente vai revolucionar esse mercado. E não seja você o último. Eu deixei um recadinho agora ali e quero dizer para vocês, ainda não temos milionário aqui ainda não. Quem sabe o próximo não pode ser você? Vem para cá, meu nome é Tony Portilho e eu sou Bebom Mais. Isso aí, pessoal, e aproveita, cobra dele, porque ele vai estar levando energético aí para vocês. Vai sair daqui com ele, hein? Show de bola. Beijo. Aí, pessoal de Manaus, estou aqui com o Geraldo, grande líder, que começou agora e veio aqui conhecer para saber se tudo aquilo que falaram é verdade. O que, que você achou, Geraldo? Maravilha, estrutura maravilhosa para você do Brasil, do mundo e de Manaus. É isso aí, pessoal. Aí, em breve nós vamos estar aí em Manaus com um centro de distribuição igual a esse, tá? Onde você vai poder demonstrar todos os seus produtos, levar as pessoas, inclusive, para conhecer essa maravilha que é Bebom Mais. O Hamilton, lá da Bolívia também, ó, com uma rede excepcional, grande líder, e também na Bolívia. Vamos colocar um centro de distribuição desse aqui? Tô te esperando, Hamilton, vem pra cá, tá bom? Vem. Beijo no coração, vem fazer história com a gente. Pessoal do Espírito Santo, não para mais de chegar grandes lideranças do Brasil inteiro. Tô aqui com o Júlio, ó, todo Espírito Santo, Cariacica. De Cariacica, que eu inverto com outra cidade. Está aqui o Douglas também da Serra. Está aqui também o Carlos da Serra, também do Espírito Santo. Toda hora é liderança visitando a sede da Bebom. Mas toda hora estão aqui. Vem para cá vocês também, porque aqui esse pessoal que está aqui, olha, vocês vão ver, só veio para fazer história. Vem junto, pessoal, vem para cá. Diretamente da sede da Bebom para vocês, seu Adelmo de Maceió e também o seu João aí de Curitiba. Vem para cá que aqui você vai fazer história com a gente. É aqui o seu lugar. Pessoal, estou aqui com grande liderança. Tá difícil, mas é o seguinte, a noite é uma criança. Nós vamos ficar aqui até meia-noite, uma hora da manhã, até amanhecer se for preciso.
Ivens, do Acre, tá o pessoal chegando aí com você para um mega evento aí na sua cidade, onde vocês vão trazer as pessoas para vir fazer história com a gente, porque tá todo mundo indo para cima. Isso não tem volta. E tem mais duas lideranças aqui também, que é de Recife, que eu não lembro o nome, né? Mas qual é o nome? Pedro Augusto e Kleber Souza. O presidente tá aqui para prestigiar vocês. É isso aí, Pedro. É isso aí, Kleber. Vem para cá, você já é de sucesso e tenho certeza que vocês vão explodir aí. É isso aí, meu irmão. Aí, pessoal, mais um dia de trabalho que ainda não se encerrou. Chega as pessoas a toda hora para ter o devido treinamento, com as pessoas lindas, empreendedoras, de sucesso. O sucesso já está escrito, está na veia deles, já nasceram, já tiveram sucesso desde o nascimento. Estamos ali na sala de treinamento, onde as pessoas estão recebendo todas as informações que vêm buscar. Nós estamos sempre à disposição aqui para que vocês venham e participe junto com a gente de um dia de trabalho. Venham conhecer a nossa estrutura, venham conhecer tudo aquilo que nós temos para oferecer a vocês, tudo aquilo que realmente vai dar sustentabilidade e tudo aquilo que você vai deixar para a tua família, que você vai deixar para os seus netos, que você vai deixar para os seus filhos, enfim, para todas as gerações. Porque esse aqui, a Bebom Mais, é uma empresa que veio para realmente ficar. Com muita alegria, eu já vou dizer a vocês que hoje nós já temos três barões aqui. É o Júnior do Rio de Janeiro, a Dorinha Leão, que é uma baronesa, haja de muito destaque em todas as empresas de marketing multinível e não podia ficar de fora da nossa empresa. E também o Thiago, que chegou com pouquíssimo tempo, ele conseguiu fazer com que a sua qualificação fosse lá com muito trabalho, com muita determinação. Então, parabéns a essas três pessoas e convidar você que está nos vendo hoje aqui para que venha aqui junto com a gente fazer história. Venha para cá, vem tomar um cafezinho feito por um dos melhores baristas do Brasil. Vem para cá e conheça a nossa empresa. Beijo no coração, estou esperando. Vem fazer história com a gente. Ok, pessoal. Extraordinário dessa companhia maravilhosa chamada Bebom. Olha só. Estou chegando aqui no Bradesco para poder fazer um saque do cartão Bebom Mais. Vamos lá, vem comigo. A coisa está acontecendo, vocês não têm noção. Vocês não têm ideia. Vamos lá, esse procedimento. Isso aqui é a parte mais gostosa da Bebom, é essa aqui. É saque, insira cartão. Vamos lá. É a primeira vez que eu faço aqui, mas é tranquilo, vamos lá. Primeira vez que eu faço com esse cartão, né? Ó, tem até idiomas aqui, ó. Os hispano agora. Vamos a patrocinar gente em todo el mundo. Vamos a poner aqui em espanhol. Fala sério. Extração. Vamos fazer uma retirada. Tarjeta de crédito. Aqui, ó. Aqui fala mínimo entra. R$20. Isso. Vamos tirar isso. Aqui. Entra. Tira aqui 50 conto. Vamos lá, cinquentinha. De novo. Ok. Fantástico. Para toda a Latinoamérica, todo o mundo. Estamos aqui, pessoal. Estados Unidos, qualquer lugar do mundo. Vamos lá. Olha que beleza. Quer imprimir recibo? Vamos imprimir recibo. É bom ter um comprovante, né? Tirar aqui um dinheiro só para... Aqui, olha só, atenção. Abre-te, sésamo, dole uma, dole duas, dole três. Aqui, cinquentão, chique. Isso aqui, né, você pode sacar de acordo com o limite de cada banco, ok? Tá aqui o comprovante para você ter um controle. Pessoal, isso aqui chama-se Bebom Mais. Já tem o seu cartão? Não tem ainda? Peça seu cartão para você poder fazer o seu saque. Vem comigo para Bebom. Um abraço, valeu, galera! Atenção, este veículo está sendo roubado. Ligue para a nossa central e diga a localização exata desse veículo, porque com o localizador instalado nele vai ser difícil encontrar. Chegou o Bebom, rastreador com tecnologia de telemetria de última geração. Com ele, você sabe exatamente onde estão seus veículos, frota e família. Contrate agora. Acesse www.bebom.com.br.
Quero dizer que estou muito motivado. Para quem não me conhece, meu nome é Tony Portilho. Estou vindo diretamente de Macapá, do norte do Brasil, conhecer toda essa estrutura fantástica aqui. E você que está nos vendo aí, né, nesse momento, desse outro lado aí, através da TV Bebom, quero convidar você, a partir desse momento também, vir conhecer toda essa estrutura aqui, que eu saí lá do norte, vim conhecer, para mostrar aqui para a nossa rede, você que fez parte com a gente da 1.0, da 2.0, né? Será que tudo isso realmente que está acontecendo aí no Brasil, que as pessoas estão falando, é o que realmente está saindo aí nos áudios, nos vídeos que as pessoas estão falando? Então, pessoal, eu vim realmente constatar isso aqui, trazer essa grande notícia para você, dizer que a Bebom voltou. E voltou mais, né, como a gente diz lá no nosso no norte, lá, a gente tem o costume de falar uma palavra meio errada, mas fala mais melhor. Tá? Então, assim, a Bebom Mais está realmente com uma estrutura fantástica aqui, né, como vocês podem comprovar aqui. Aqui vai ser realmente celeiros de novos milionários, pessoas do Brasil inteiro vindo conhecer a nova fase da Bebom. E eu quero convidar você também a vir aqui conhecer essa estrutura, fazer um vídeo. Afinal de contas, nós somos uma família e estamos aqui para receber todos, pessoas do Brasil inteiro estão vindo aqui, né? Como vocês podem ver aqui, nós temos pessoas de São Paulo aqui, a Daniele, a Neide está aqui, um rapaz lá de Manaus, Geraldo, né? Já fizemos uma amizade aqui, fantástico, o Geraldo também está motivando a galera dele a vir aqui também fazer a mesma coisa. E nós estamos aqui comprovando de perto tudo isso, que realmente é a nova fase da Bebom Mais, né? Empresas fantásticas do grupo Bebom, nós temos aqui empresas como, por exemplo, a Controle, que vai fazer o controle dos rastreamentos, temos a parte de café, a franquia de café da San Giorno, são realmente empresas fantásticas, como vocês podem ver aqui, né? Você que já trabalha com cafeteria, vai ter um mix a mais aí no seu leque de produtos, né? De revenda, ok? Então, pessoal, vocês estão sendo convidados nesse momento para vir conhecer realmente essa nova fase. Você que é do Norte, do Nordeste, e está aí sem líder, não tem um suporte, quer saber como recuperar aí o seu dinheiro na 1.0, na 2.0, vem comigo que eu vou te mostrar como é que você tem que fazer. Vou te dar todo o suporte que você precisar, estamos aqui para isso, para ajudar você que está sem líder nesse momento a querer desenvolver esse projeto, um projeto realmente fantástico, sustentável, uma nova fase. Há muitos dias eu já vinha procurando por uma empresa séria, né? Só temos visto aí ultimamente pirâmides, no qual você não dura nem 30 dias lá, e aqui nós temos hoje uma grande oportunidade de fazermos carreira nessa empresa, não durar apenas um mês, dois meses, como nós temos visto aí essas empresas que ultimamente estão no mercado, mas em uma empresa que pode durar aí 2 anos, 3 anos, 4 anos, e nós realmente fazermos aí a nossa vida, o nosso pé de meia, né? Então, essa empresa tem realmente produtos, né, fantásticos, desde a linha de cosmético, calçados, filtros purificadores de água, né, whey protein na parte de nutracêuticos aí. Então, assim, realmente, nós estamos muito felizes com essa nova fase, estamos constatando que tudo que está acontecendo nesse momento é uma realidade, pessoas do Brasil inteiro vindo, né, pessoas que já estão tendo resultado nesse negócio, e eu aqui não poderia deixar também de provar aqui o Seven energético fantástico aqui, que faz parte também do mix de produtos da Bebom, e eu estou pilhado aqui, vocês imaginam aqui, esse energético realmente é muito, muito forte, muito interessante, gostei demais, né? Temos aqui o nosso espaço café, você ao chegar aqui, você vai ser bem recepcionado, temos uma equipe fantástica hoje aqui, recepcionando todas as pessoas do Brasil inteiro, pessoas do Norte, Nordeste, Sul, Sudeste, vindo a todo momento para cá. Eu estive em Sorocaba ontem, no café da manhã lá, batendo um papo com os amigos lá, quando eu vi algumas pessoas vindo de Santa Catarina para cá, né? Eu só ouvindo a conversa e as pessoas estão vindo. E você que está aí do outro lado nos vendo, venha também. Tudo isso aqui é para nós. Venha fazer um vídeo, contar sua história, falar com a sua equipe, chamar eles, falar que a empresa voltou, tá bom? Então, fica aqui o meu recadinho para vocês, um grande abraço, um beijo no coração de todos vocês e até a próxima TV Bebom. Fique com Deus. Olá pessoal, meu nome é Alvari, eu moro na região de São José do Rio Preto, São Paulo, e vim aqui conhecer a Bebom Mais, conhecer toda essa estrutura,
Já vi que, além do rastreador que eu esperava encontrar, encontrei vários produtos, vestuário, calçados, café, suplementos alimentares, energéticos, enfim, uma gama muito grande de novos produtos para que todos possamos trabalhar e gerar uma renda extra no nosso dia a dia. A equipe que está aí em Minas Gerais, o Jaque, o Jeffer, eu gostaria de mandar um forte abraço para vocês e dizer que vale a pena, nós vamos voltar, todo mundo reativando seus cadastros, deixando o seu escritório dentro dos padrões para poder formar uma nova equipe e começar a transformar isso em renda. Pessoal do Espírito Santo também, um forte abraço para vocês. Vamos todo mundo trabalhar novamente nessa Bebom Mais. Venham comigo, vamos fazer a grande diferença nas nossas vidas. Muito obrigado. Bom, amigos, eu sou Moa Roquiche, aqui da cidade de Indaiatuba, e quero convidar vocês para vir conhecer esse projeto. A Bebom voltou, agora é Bebom Mais, e veio para realizar sonhos. O seu sonho de trabalhar em família, de trabalhar com a esposa, trabalhar com o filho, com o pai, de estar perto do seu pessoal, realizando sonho e obtendo resultados. Estou aqui com amigos, estou sendo bem treinado, estou sendo bem amparado, e isso daqui está virando uma família maravilhosa. Então, galera, faz como eu e vários convidados meus. Venha fazer negócio na Bebom Mais. Venha conhecer o nosso plano. O nosso marketing multinível veio com tudo, veio bacana, veio com muito projeto, com muita qualidade. Eu espero você aqui na Bebom fazendo negócio, conhecendo a nossa sede. É isso aí, galera. Sou Moa Roquiche, de Indaiatuba. Um grande abraço para todo mundo. E vem para Bebom você também. Venha fazer história, venha fazer sucesso. Vamos lá, galera. Aqui é o Thiago dos Reis, de Volta Redonda, Rio de Janeiro, falando. Pessoal, vim hoje aqui nessa companhia chamada Bebom, que tanto nos alegrou no passado e está de volta para nos alegrar ainda mais. Vim com muitas dúvidas, com muita angústia, mas eu posso dizer para vocês, o que eu encontrei aqui não foi só resposta sobre o passado, mas toda uma estrutura, toda uma logística, todo um novos produtos, como calçados, energéticos, máquina de café, a nossa grande máquina de venda machine. Temos aí a nossa franquia de rastreadores, tudo de volta. Pessoal, e é essa estrutura que vai fazer a gente dar a volta por cima e já recuperar não só o passado, mas como todas as esperanças de estarmos progredindo e ganhando muito dinheiro ainda com a Bebom. Nos procure, procure a empresa e vamos para cima com tudo, pessoal. Temos as respostas certas para quem está querendo tirar aquelas dúvidas e voltar a ganhar dinheiro com a Bebom. Um abraço a todos e vamos para cima. Alô, amigos, eu sou Zazal Matos, estou aqui na sede da Bebom, na cidade de Indaiatuba, estado de São Paulo. Vim aqui para conferir as instalações físicas, os produtos energético, café gourmet, purificador de água, sapato, camisa, produtos de altíssima qualidade. Estou aqui agora na sala em companhia do nosso presidente, o presidente do grupo Embrasystem, o senhor João Francisco. E aí, pessoal, tô aqui com o Zazal, essa fera aqui, olha, vai com ele, porque o negócio aqui pega, hein? Vou te falar, parabéns, Zazal, por toda essa liderança sua espalhada pelo Brasil inteiro aí. E tá aqui, ó, tá chegando até vocês, sabe para quê? Fazer história junto com vocês. Vem para cá também. Explodiu, amigo. Quando eu chegar em Salvador, vocês vão ver o negócio. O negócio vem com muita força. Negócio com muita força, estrutura pesada. A Bebom tem dinheiro em mão de justiça e tem lastro também de patrimônio físico, tá? Então vocês vão todos receber o dinheiro de vocês, que está lá na mão da justiça, 510 milhões de reais. E a Bebom deve, para todos nós, do Bebom 1.0, apenas 127 milhões. A justiça tem 510. Então a Bebom tem dinheiro de sobra para pagar tudo, toda a pendência com todos nós da rede da Bebom 1.0 e muito mais dinheiro que é dela, lucro líquido da empresa. Então, atenção, porque o lugar é aqui mesmo. Vem com a gente, Bebom Mais é a gente. Ó, aproveitando essa deixa que você está me dando, te agradeço, inclusive, para mostrar para o pessoal aí de Salvador. Vem para cá também visitar e vem conferir também o que ele conferiu. Estamos aqui, ó, na rua Raul Narese, número 98, Distrito Industrial Nova Era, na cidade de Indaiatuba, São Paulo. Só há alguns anos. Vem para cá, vem conhecer, comprovar. Isso aqui tudo está aqui, estamos aqui agora, na estrutura física da Bebom. Venha com a gente.
E aí, rapaziada, eu sou MC Cocão, tô fechadão, cabelo bom mais. E é mais ou menos assim, ó. Se liga no meu papo, mano, preste atenção. Quem tá aqui na voz é o MC Cocão. Se ligar no papo reto, eu não vou falar mais. Você que tá de fora, vem pra Bem Bom Mais. Aí, pessoal, acabei de receber meu cartão Bem Bom Mais, então tô fazendo um teste aqui também, tá? E abastecer meu carro aqui, quanto der, chefe? R$150. Passa aqui pra mim no crédito. Processando aqui, pessoal. Solicite e-mail para receber informações. Transação aprovada. Esse aqui é cartão Bem Bom Mais. Olha aqui, ó. Tá aqui a 180 pila, meu amigo. Passei aqui no crédito, meu cartão Bem Bom. Tá aqui, moço. Aqui vale ouro, ó. Aqui, ó. Beijo no coração. Vamos pra lá. Aqui é faz história mesmo, hein?